Obrigada. Maria José sempre fazendo aí os tapetes lindos de barbante e o Brasil inteiro acompanhando, elogiando, prestigiando. Hoje tem uma peça... É essa, gente, os outros tapetes foram lindos, mas esse eu tenho certeza que vai impressionar o pessoal de casa. Só da gente mostrar assim, olha esse trabalho, aí você pode pensar, Tati, mas esse é muito difícil de fazer. Nós vamos ensinar todos os segredinhos, né, Maria José? E ele é super fácil, Tati. Só ponto simples. Fica lindo, né? Fica muito bonito. Chama atenção. Vamos começar então a aula, Maria José? Vamos lá. Reforçando então só os barbantes, agulha. Agulha 3,5, os barbantes na cor rosé, na cor rosa, o verde e aí nessa peça eu utilizei o felpudinho branco. Todos eles 4x6. Perfeito. A gente vai iniciar com 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 correntinhas, laçando a primeira, formando um anel com ponto baixíssimo. Só dobrar aqui, tá? Olha, certinho. E você vai começar, faz uma correntinha e vai preencher esse anel, essa argolinha, com 12 pontos baixos. 1, 2, 3, ficando assim, gente, olha. Olha, 12 pontos baixos. Você fez os 12 pontos, aí você vai fechar ele com um ponto baixíssimo. Você vai subir com 5 correntinhas, 3, 4, 5. Você vai laçar o próximo pontinho. Olha, são 2 argolinhas, você vai laçar somente a argolinha de frente, olha, ficando uma no avesso. 5 correntinhas, 4, 5, novamente, olha, somente a primeira argolinha. Um ponto baixo. 5 correntinhas, 4, 5, novamente. Um ponto baixo e laçando somente uma argolinha. Por 12 vezes. Ficando assim, olha. Deixa eu aproveitar só essa pausa, Maria José. Muitas pessoas mandando mensagens aqui de carinho pra você, elogiando. E muita gente perguntando, Tati, de onde é a Maria José? Será que a gente consegue encontrar ela aí? Ela visita as cidades? De onde você é, Maria José? Visito, sim. Eu sou de Minas Gerais. Minas Gerais? Minas Gerais. Eu moro em Bom Repouso. Fica próximo Pouso Alegre, que é uma das cidades da região mais conhecida. Pouso Alegre, Poço de Caldas. Legal. E aquela região é linda, né? É maravilhosa. Então, aí, os fãs que estavam curiosos para saber, Tati, pergunta de onde ela é. Então, os mineirinhos de plantão, tem hoje aqui uma representante de vocês. Podemos continuar, Maria José. Olha, você vai 12 vezes, olha. 5 correntinhas, um ponto baixo, laçando sempre a primeira argolinha do ponto. Agora você vai fazer aqui, olha, fechar aqui, ó. Aí você vai dar uma puxadinha, virar o seu trabalho aqui atrás. Tá vendo as argolinhas que ficaram? Agora você vai trabalhar sobre ela. Olha, leva, puxa. Você vai fazer 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vai pular um pontinho, no segundo pontinho de base, um ponto baixo. 4 correntinhas, 4. Pula um pontinho, no próximo ponto de base, um ponto baixo. Ficando assim, olha, formando 6 argolinhas, que é onde você vai trabalhar as suas carreiras de pétalas. Agora a gente vai trabalhar com barbante rosé. Vamos lá. Você vai começar com um ponto baixo. Em uma das argolinhas, você vai fazer um ponto baixo. Você vai puxando a sua linha para você trabalhar em cima dela para ir amarrando. Um ponto baixo, uma correntinha, um ponto alto. Aí você vai fazer 4 pontos altos. 2, 3, 4. Uma correntinha, um ponto baixo. Na próxima argolinha, a mesma coisa. Você vai preencher a sua argolinha de base com um ponto baixo, uma correntinha e 4 pontos altos. 8 vezes. Ficando assim, gente, olha. Depois que você fazer a primeira carreira de pétalas, você vai virar o seu trabalho e vai trabalhar, olha. Deixa eu mostrar pra você aqui, olha.
você vai levar a agulha entre uma pétala e outra, levar, olha, leva aqui, puxa um ponto baixo. 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. Aí você vai vir aqui onde você começou, fechar com um ponto baixíssimo. Olha, formando 6 argolinhas, onde você vai trabalhar a segunda carreira de pétalas, que é a mesma coisa da primeira. Um ponto baixo, uma correntinha, 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Deixa eu explicar nessa aqui agora. Olha, então eu fiz um ponto baixo, uma correntinha, 4 pontos altos. Uma correntinha, novamente na sua argolinha de base, 4 pontos altos, uma correntinha e um ponto baixo. Por 6 vezes, olha. Aí a gente vai trabalhar agora as folhas. Com o verde, você vai fazer um cordão de correntinhas com 13 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Você vai virar, laçar a segunda argolinha, olha, com um ponto baixo. E preencher esse cordão de base somente com pontos baixos, olha. Somente pontos baixos. Ficando assim, olha. Você preencheu todo o seu cordão de pontos baixos, chegou no finalzinho, você vai fazer uma, duas correntinhas, virar e voltar, olha, do outro lado. Somente pontos baixos, ó. E você vai trabalhar do outro lado do mesmo jeito. Só pontos baixos. E vai ficar do mesmo jeitinho do outro lado. Aí você vai trabalhando. Quando faltar 2 pontinhos para chegar no finalzinho, você para. Olha, ficando esse biquinho. Você vai fazer uma correntinha, virar o seu trabalho para a esquerda e voltar. Olha, laçando não a primeira, mas sim a segunda correntinha, olha. Voltar somente pontos baixos, olha. Laçando a segunda argolinha. Assim você vai fazer o contorno todinho. Aqui onde você fez as suas 2 correntinhas, você vai sobrepor um ponto baixo, 2 correntinhas e pular na segunda correntinha. De ida e volta, formando assim, olha, os biquinhos. Lembrando sempre que você vai laçar a segunda correntinha. Olha, você vai e volta, sempre deixando 2 pontinhos sem preencher para formar esse biquinho. Agora a gente vai fazer a união das folhas. A união das folhas, você fez a folha. Aqui embaixo, olha, na sua correntinha, quando você for fazer a sua correntinha, você vai vir aqui, ó, na folha e laçar um ponto baixíssimo. Eu vou emendar essa aqui para o pessoal ver como que emenda as folhas uma na outra. Porque lá embaixo é a mesma coisa, todas elas. Olha. Você vai levar a sua agulha. Olha. Você faz uma correntinha, vira o seu trabalho, laça a segunda argolinha, vem aqui, ó, na outra, segura essa pontinha e vai trabalhando, olha. Somente pontos baixos. Olha, você fez a união. Um ponto baixo lá, você volta para sua folha e continua, olha. Tá vendo? Somente laçando a segunda argolinha e trabalhando em cima da pontinha da outra folha, da ponta do barbante, que ela vai ficando presa aqui, olha, gente, olha. Aí ela não desmancha. Agora aqui você vai continuar. Tá vendo? Onde você fez 2 correntinhas, nenhuma correntinha, você vai sobrepor um ponto baixo. Agora aqui, olha, olha, tá vendo aqui, ó, você vai levar a agulha aqui, olha, e puxar, formando um ponto baixo,
Você emendou lá, você vai voltar na sua folha e continuar. Olha. E continuar até o finalzinho da sua folha. Assim você vai fazer a união de 6 folhas, que é esse centro aqui, olha, do tapete. Depois que você fazer a união das 6 folhas, agora você vai fazer a união das flores, que você vai usar 6 flores com 2 carreiras de pétalas e 6 flores somente com a primeira carreira. Então, é igual... 6 com 2 carreiras de pétalas e mais 6 só com 1. Com 1, tá. Que é igual a do centro do tapete. A mesma coisa. Perfeito. Certo? Olha aqui, ó. Agora, você vai fazer a união aqui, olha. No meinho das folhas, nesse espaço, você vai prender a sua flor maior. Como? Você vai unir, ó, esse biquinho com um ponto baixo nesse ponto da flor, da folha, olha, nesse biquinho. Você emendou aqui, você vai continuar trabalhando a sua flor. Chegou aqui, você vai unir esse biquinho aqui no meio. Você vai continuar trabalhando e vai fazer a união do próximo biquinho. Então, você vai unir 3 lados da flor na folha. Olha, subi. Então, vamos lá. Ó. Um ponto baixo, uma correntinha, 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. Você fez 4, aí você vem aqui, olha. Olha. Faz um ponto baixo, volta na sua argolinha de base e continua. 4 pontos altos. Olha. E a mesma coisa você vai fazer nos 3 biquinhos. 4 pontos altos, uma correntinha, um ponto baixo. Olha, assim. Tá vendo? Então você vai fazer a união de 3 desse jeitinho aqui, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, já trouxe aqui para vocês entenderem. Então, as flores maior, você vai emendar entre uma folha e outra. 3 biquinhos, você vai unir aqui, depois você pula 2 biquinhos da folha e emenda lá no meio. Na outra, 2 biquinhos e emenda aqui no finalzinho. Ele fica um espacinho? Fica, olha, fica, Tati, aqui. Olha. Perfeito, agora deu para ver. Deu para ver. A menor, você vai emendar um cantinho em uma flor e outra, depois você vai emendar lá no biquinho da folha e voltar e continuar. Assim você vai fazendo a união das flores. Então, são 6 flores de uma carreira de pétala e 6 flores de 2 carreiras. Perfeito. Vou aproveitar essa pausa, Maria José. Pessoal em casa, dá uma refrescada, toma um copo d'água. No próximo bloco, a finalização desse tapete lindo, redondo. Olha, gente. Opa, caiu outro. Quer fazer em casa? Quer deixar um cantinho aí mais bonito e acolher as visitas, impressionar todo mundo? É só continuar sintonizados. A pausa rápida, a hora da consagração com o Padre Joãozinho. Daqui a pouquinho a gente volta.